Olá, pessoal! Neste vídeo, irei apresentar um estudo de caso da Alpargatas, uma grande empresa listada na B3. História. A história da Alpargatas começou em 1907, com a chegada do escocês Robert Fraser ao Brasil. Ele se associou a um grupo inglês para criar a Alpargatas Roda, um calçado que logo se tornou extremamente popular entre as pessoas que trabalhavam nas plantações de café próximas à região do bairro da Moca, na cidade de São Paulo, onde então foi criada a Fundação São Paulo Alpargatas Company S.A. Em 1913, a empresa começou a negociar suas ações na Bolsa de Valores de São Paulo, B3. Atualmente, a Alpargatas é a empresa mais antiga em operação listada na B3. Durante a década de 1940, mais uma crise atingiu o mundo, a Segunda Guerra Mundial. Diante das dificuldades, a empresa observou o sucesso que as calças jeans faziam nos Estados Unidos e apostou na inovação. Criou o tecido usado nos primeiros modelos de calças jeans fabricados no Brasil. Neste período, também alterou sua razão social para São Paulo Alpargatas S.A. Em 1962, inspiradas em uma típica sandália japonesa chamada Zouri, feita com tiras de tecido e solado de palha de arroz, são lançadas as sandálias havaianas, o produto de maior sucesso da Alpargatas. Na década de 80, a Havaianas foi considerada como um dos itens básicos para todos os brasileiros e entrou para a cesta básica, junto com arroz, feijão e leite. Nos anos de 1990, a Alpargatas decide relançar a Havaianas e atinge a marca de 100 milhões de pares vendidos, o que resulta no reconhecimento internacional da sandália. Durante os anos 2000, a companhia completou 100 anos, inaugurou sua operação nos Estados Unidos e abriu escritórios comerciais pela Europa. Nessa época também, a construtora Camargo Corrêa se tornou sua principal acionista. Em 2007, a Alpargatas assumiu a liderança no segmento de sandálias no Brasil, após adquirir a pernambucana Dupé. No ano de 2010, a Havaianas e a Dupé venderam juntas 200 milhões de pares, e visando a globalização, a empresa mudou sua razão social para a Alpargatas S.A. Em 2017, a Itaúsa e a BW assumiram o controle acionário da companhia, que atualmente vende aproximadamente 260 milhões de pares de calçados ao ano. Em 2021, a Alpargatas adquiriu a Ioasys, 49% da Rothy's. A Ioasys foi adquirida com dois objetivos principais. Primeiro, impulsionar e fortalecer sua estratégia de transformação digital. E segundo, expandir sua atuação nas áreas de omnicanalidade e recorrência de vendas. Essa aquisição representa um passo significativo na verticalização da Alpargatas, permitindo que ela assuma o controle direto de toda a sua operação digital. A Rothy's, por outro lado, foi incorporada como uma parceria estratégica para o crescimento e inovação. Aplicação de ferramentas do marketing. Análise SWOT. Análise SWOT é uma ferramenta estratégica que ajuda a identificar os pontos fortes, pontos fracos, oportunidades e ameaças de uma empresa. A seguir, uma análise SWOT da Alpargatas. Inicialmente, as forças identificadas foram marcas fortes, diversidade de produtos, presença global, inovação em design, sustentabilidade. Enquanto as fraquezas foram dependência da Havaianas, concorrência acirrada, flutuação cambial, custos de produção. Por sua vez, as oportunidades são expansão internacional, e-commerce, linhas de produtos sustentáveis e parcerias estratégicas. Por fim, as ameaças identificadas são a concorrência internacional, mudanças nas tendências de moda, instabilidade econômica e questões tarifárias e regulatórias. Níveis de produto das Havaianas. Essência, para que serve? Proteção aberta para os pés. Atributos genéricos, conforto e ventilação para os pés. Evita lesões por andar descalço. Características esperadas. Maior conforto, estilo, cor, resistência, durabilidade e praticidade. Realidade aumentada. Muitos pontos de venda, entregas em domicílio, troca de produtos com ou sem defeitos, devoluções e reembolsos. Produto ampliado, indo além. Estilo consolidado e popularizado. Parcerias com marcas conhecidas do entretenimento, como Marvel e Disney. Quantidade imensa de estampas e modelos. Sustentabilidade, impactos sociais e ambientais. Segmentação de mercado.
A segmentação de mercado será voltada para o mercado nacional, considerando os principais produtos da companhia, alpargatas e havaianas, amplamente utilizados por brasileiros de todas as idades, gêneros e etnias, tornando-se um símbolo da cultura brasileira. Com isso em mente, é relevante analisar o perfil do consumidor, que tende a ser mais casual e despojado, buscando a sensação de liberdade e conforto nos dias quentes, com calçados práticos e refrescantes. No mapa da distribuição de renda no Brasil, com dados de 2020, podemos identificar uma concentração de renda no sul, sudeste e centro-oeste do país. Essas regiões representam clientes potenciais para o produto Alpargata, que é um calçado com preço comparativamente mais elevado, mas que proporciona grande conforto no estilo casual. Além disso, a região centro-oeste, com alta concentração de renda e temperaturas elevadas, apresenta grande potencial para o consumo de ambos os produtos analisados. Por outro lado, os estados mais litorâneos têm menor concentração de renda, mas apresentam temperaturas mais elevadas. Por isso, o produto Havaianas é o mais indicado. Sua atratividade está justamente no preço acessível e por representar um estilo de vida mais livre e despojado. O mesmo argumento pode ser aplicado à região norte do país. É importante reafirmar que a marca Alpargatas já está enraizada na cultura brasileira, com 2 em cada 3 brasileiros consumindo ao menos um par de Havaianas por ano. Isso evidencia uma grande força da marca na dimensão fidelidade, que contribui imensamente para a manutenção dos clientes existentes e a fidelização de novos clientes potenciais. Pontos de diferenciação e paridade. Os pontos de paridade são o mínimo necessário para uma marca poder competir no setor de mercado em que atua, enquanto os pontos de diferenciação são as características únicas que permitem que uma marca se destaque e ganhe popularidade. A Alpargatas tem no mercado um produto icônico, as Havaianas. Neste contexto, serão analisados os pontos que diferenciam e igualam essa marca em seu setor, compreendendo o que a torna tão competitiva e especial. Pontos de paridade Havaianas. Disponibilidade em vários tamanhos. Assim como outras marcas deste setor, as Havaianas oferecem uma ampla variedade de tamanhos para atender diferentes públicos. Disponível em vários mercados. A marca expandiu sua atuação para além das fronteiras nacionais, conquistando assim importantes mercados internacionais, tornando-se uma escolha global de calçados. Adaptação a climas tropicais. Devido ao seu design de chinelos abertos e construção de borracha resistente à água, as Havaianas são perfeitamente adequadas ao clima tropical do Brasil e de muitas outras partes do mundo. Preço competitivo. Apesar da grande variedade de faixas de preço, Havaianas oferecem opções competitivas em relação a outras marcas de sandálias do mercado. Pontos de diferenciação. Havaianas. Marca reconhecida internacionalmente. Marca de referência em sandálias. É reconhecida em todo o mundo por seu estilo e qualidade. Design icônico. O design simples e memorável das Havaianas, com tiras de borracha e solado confortável, é uma característica distintiva da marca. Diversas cores e estampas. Oferece uma ampla gama de cores e estampas, permitindo que os consumidores escolham de acordo com seu estilo pessoal. Conforto, durabilidade e praticidade. As Havaianas são conhecidas por sua alta qualidade e conforto, proporcionando uma agradável experiência de uso. Além disso, tornou-se uma escolha popular para o uso diário, momentos de lazer e até mesmo uma escolha de calçado pós-praia ou piscina. Marketing criativo. A Havaianas é conhecida por suas campanhas de marketing revolucionárias e inovadoras, muitas vezes apresentando celebridades e colaborações com artistas e designers de renome. Marca brasileira de renome internacional. Havaianas é uma das marcas brasileiras mais conhecidas e respeitadas em todo o mundo, agregando uma imagem da marca positiva com um leve toque exótico e tropical, made in Brasil. Proposta de valor. Agora, nós iremos analisar a proposta de valor da empresa, que baseia-se essencialmente em oferecer produtos diferenciados de alta qualidade, conforto e estilo. Nesse sentido, a Alpargatas tem se dedicado a aprimorar seus processos de operação, desde a fabricação, com a utilização de materiais selecionados para garantir produtos duráveis e resistentes, até sua distribuição. Seus esforços, com os princípios da economia circular, estão voltados para promover as práticas sustentáveis, com o objetivo de gerar impactos sociais e ambientais positivos.
Outro elemento central da proposta de valor é o conforto de seus produtos. Os calçados da Alpargatas, especialmente as Havaianas, são reconhecidos por serem leves e se ajustarem perfeitamente aos pés, proporcionando conforto e praticidade em todas as ocasiões. Além disso, a empresa investe no design de seus produtos com uma ampla variedade de cores e estilos que atendem a diferentes preferências. Isso permite que seus clientes expressem seu estilo através dos seus calçados, roupas e acessórios. Ademais, a autenticidade da Havaianas está relacionada ao estabelecimento de uma conexão com o estilo de vida descontraído brasileiro, através de valores acessíveis e da comunicação do conceito de que todo mundo usa. Essa conexão emocional com a cultura da tradição brasileira adiciona um valor intangível aos produtos, tornando-os não apenas chinelos, mas também ícones de moda, que se adequam aos diferentes consumidores de todas as idades e classes sociais. O alinhamento entre as necessidades do cliente e o propósito da empresa tem sido a base para o sucesso duradouro do negócio. Sua proposta de valor de alto impacto conquistou e permanece conquistando milhões de clientes ao redor do mundo que buscam principalmente calçados que reflitam seu estilo e ofereçam conforto e autenticidade. Posicionamento. O posicionamento é uma estratégia utilizada para construir uma identidade única para a marca, visando ocupar a mente do público-alvo como a primeira opção ao pensar em um determinado produto. Vamos analisar o posicionamento da Alpargatas por meio da marca Havaianas, um exemplo notável desse processo, que teve seu início associado aos trabalhadores de lavouras de café, resultando em uma percepção ligada às classes mais baixas e com pouca diversidade de modelos e cores de calçados. Entretanto, nos anos 90, a marca enfrentou uma crise e percebeu a necessidade de se reinventar para permanecer forte no mercado. O objetivo era transformar a imagem das Havaianas, demonstrando que o chinelo poderia ser utilizado por todas as classes sociais, independentemente de idade ou gênero. Para concretizar essa mudança, a empresa tomou ações decisivas, começando por oferecer novas opções de cores e modelos lançados em 1994, que ampliaram as possibilidades para os consumidores. Outro marco importante nesse processo foi o lançamento do primeiro chinelo estampado em 1995. Além disso, a marca apostou em edições limitadas como modelo com a bandeira do Brasil lançado na Copa de 98, que rapidamente se popularizou. Desde então, as edições limitadas tornaram-se parte do sucesso da marca, atualmente seguindo tendências das redes sociais. O reposicionamento das Havaianas também contou com investimentos significativos em marketing, incluindo campanhas com figuras públicas para criar uma conexão emocional com o público. O novo slogan, Todo Mundo Usa, substituiu o antigo, As Legítimas, buscando promover a diversidade e o alcance da marca. Legítimas só Havaianas. Nós estamos aqui para celebrar a união de um povo e uma sandália. Eu amo Havaianas. Nós estaremos sempre juntos. Na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na riqueza ou na pobreza. Parece que estamos pedindo a sua mão, mas na verdade nós estamos pedindo o seu pé. Havaianas, todo mundo usa, todo mundo ama. Assim, a trajetória das Havaianas é um exemplo inspirador de como uma marca pode se reinventar ao longo do tempo. O sucesso alcançado, partindo de uma imagem simples e pouco atrativa para muitos, transformou-se em sinônimo de beleza, conforto e ampla disponibilidade. Tudo graças à mudança de identidade e ao contínuo investimento em marketing ao longo dos anos. Concorrentes. Analisaremos alguns exemplos dos concorrentes que competem com a Alpargatas em diferentes segmentos do mercado de calçados e vestuário, que incluem Grendene, uma empresa brasileira de calçados e líder na produção de sandálias de borracha, com marcas como Melissa, Rider e Ipanema. Nike e Adidas, gigantes internacionais do setor esportivo que competem em diversas categorias de calçados, incluindo tênis esportivos e roupas esportivas. Puma, marca esportiva alemã que também oferece uma ampla gama de calçados, vestuários e acessórios esportivos. Olímpicos, marca brasileira de calçados esportivos, com uma linha diversificada de produtos para corrida, academia e lazer. Mizuno, marca japonesa especializada em calçados esportivos de alto desempenho, especialmente populares para corrida e vôlei.
Under Armour, empresa americana de artigos esportivos, conhecida por sua linha de roupas e calçados de desempenho esportivo. New Balance, marca americana que oferece uma variedade de calçados para corrida, estilo de vida e esportes diversos. Com isso, finalizamos o estudo de caso da empresa. Esperamos que você tenha gostado. Obrigada pela atenção!